Hello, princess! Sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje nós vamos conversar um pouco. Todo mundo tem espelho em casa, não tem? Pois é, é dele que nós vamos falar hoje. Se você quiser conferir o que nós vamos conversar hoje, é só clicar no vídeo e vem comigo. Buga-se um coração, tem porta, teto, tem chão, tem fogo, chamego e paixão, tem tudo. Alugo pra vida inteira, eu vou me livrar das goteiras. Bom, hoje eu tô bem séria, acabei de acordar, tô aqui bem calma, momento certo para gravar esse vídeo. Muita gente, principalmente as mulheres, temos um complexo enorme quando se olha no espelho. Vê coisas que não deveria ver, que não gostaria de ver e não se aceita. Não aceita o que tem, não se ama, não se compreende, não acha os seus pontos bonitos, não acha os seus ângulos perfeitos. Por quê? Por quê? Hoje em dia, não só hoje em dia ainda tá mais liberal do que antigamente. A sociedade em si, toda em sua estrutura, sua camuflagem, todo o seu processo, questiona muito quem você tem que ver no espelho. Dita quem você tem que ver no espelho. O que você tem que ver no espelho. Quantos centímetros você tem que ver no espelho. Qual sorriso você tem que ver no espelho. Qual olhar você tem que ver no espelho. Qual a sobrancelha você tem que ver? Qual cabelo, qual curvatura, alinhamento, frizz, tudo, tudo, tudo eles ditam hoje. Hoje em dia não, sempre. O mundo da beleza sempre existe. Mas aí, vamos lá. Quem é que decide se vai seguir ou não? Quem é que decide se vai ser feliz ou vai ser paranoica? Porque vocês acham que essas mulheres que estão no mundo da beleza, no padrão de beleza, não sofrem, não comem e vomitam o que comem, não deixam de comer o que querem, o que desejam, por causa de um corpo perfeito. Não estou falando de saúde, gente. Comer uma comida por saúde é diferente de comer para ficar magra ou não comer para ficar magra. É totalmente diferente. Não vou entrar em método de saúde hoje, tá bom? E vocês acham que é porque elas querem, ou porque elas têm que fazer, ou porque elas adotaram pra si que tem que ser assim? Não pode ter um tchauzinho mole, não pode ter uma circunferência maior do que a desejada, não pode entrar além do P. Todo mundo não é assim, não, gente. Nascemos pra sermos diferentes. Isso é uma característica que coloca o povo, coloca um auê tão grande, e simplesmente a gente mesmo coloca um auê tão grande em cima da gente, que é uma pressão que nos deixa doentes, que nos deixa tristes, que nos deixa obcecadas e nos impede de ser feliz, de amar, de ser amada, de se deixar ser amada, gente. Esse complexo te faz até um. Te levar a uma depressão e uma inferioridade tão submersa que não te deixa ser amada. Você não se deixa ser amada por alguém, não aceita ser amada por ninguém, porque você é muito inferior, não está no padrão de beleza, pelo amor de Deus, meu povo. Isso é coisas, são coisas que são tratadas aqui, ó. É você e você mesmo. Se você decidir que não vai ser feliz, porque não tem um corpo do padrão de beleza, você não vai ser, não. E podem ter um mundo, universo, Deus a quatro, pra te fazer que você é linda, pra dizer que você não precisa disso, pra tentar te erguer, que não vai. Não vai. A única pessoa que vai fazer você decidir ser feliz, que vai te fazer feliz, que vai te erguer, que vai te dizer que você é linda, que você pode, que você consegue, que a sua capacidade não está voltada para um padrão de beleza predestinado pela uma sociedade
super consumista, hipócrita. E melhor deixar quieto o resto. Você continuar sendo essa pessoa que você é. Odiando se olhar no espelho, achando defeito até no fundo do alma, sem nem olhar ela. Decida que você vai olhar pro espelho e vai dizer que você é linda, independente se você está em cima do peso. Claro que se você se achar em cima do peso, você deve procurar, mas se ame no processo, não se ame só quando chegar no objetivo, se ame no processo de alcançar o objetivo. Curta o processo. Se você não curtir o processo, você vai perder muito da sua vida. Você vai perder muitos detalhes magníficos, muitos momentos que deveriam ser mais especiais da sua vida e você deixou passar por causa de um complexo, por causa de uma negação a olhar o espelho, por causa de uma inferioridade a olhar o espelho. Por favor, curta cada momento. Curta a parte que você está sentindo dor, curta a parte que você está comendo, curta o momento que você está comendo pouco, curta o momento que você está comendo muito, curta o momento que você está malhando, curta o momento que você está dançando, curta o momento que você está se divertindo, curta o momento que você está amando, que você está se amando, que você está se cuidando. Quanta detalhezinho que eu tenho certeza que vai ficar tudo bem. Quando você olhar no espelho, independente das falhas que você achar que você tem ou que o mundo achar que você tem, você vai se achar lindo e vai ser feliz instantaneamente. Vai aprender a ser feliz com as pequenas coisinhas. Vai aprender a ser feliz apenas com um olhar, com um sorriso, com um abraço. Vai aprender que as coisas pequenas são as mais importantes. Vai aprender o que você pensa de você mesmo é o que realmente importa. Não o que fulano, ciclano, beltrano. Fulano que nem te conhece pode acabar de pensar de você. Isso não importa. Isso não vai fazer diferença na sua vida. Porque o que realmente vai fazer diferença é o que tá aqui, ó, e o que tá aqui. Então, pense um pouco. Olhe no espelho e aprenda a se amar. Procure momentozinho, detalhes, espaços que você ama. Independente, todo mundo vai ter. Independente, pode ser a pessoa que você acha mais perfeita do mundo. Ela sempre vai ter uma coisinha que ela não gosta. E você também sempre vai ter coisas que não gosta. Mas foca nas coisas que você gosta e se agarra a ela e seja feliz. Isso é o que realmente importa hoje em dia. É ser feliz. É o que eu mais falo. Seja feliz. E o resto, ó, que se exploda. Fazendo aquela busca da outra que se exploda e a sua bunda cresça. Melhor ainda é quando a bunda cresce, não é mesmo? Então, bora lá. Ser feliz, se amar, se olhar no espelho, se admirar e se amar acima de tudo, ser feliz. Até o próximo vídeo. Tchau!